Olá, você sabe o que é isosporíase? Isosporíase, a doença causada pelo protozoário chamado de isóspora Belli. Se não sabe, fique aqui comigo direto ao ponto com o professor Eden Rodrigues, que eu vou te explicar. Pessoal, olha lá, isosporíase. Vamos estudar um pouquinho sobre isso e como fazer o diagnóstico laboratorial. Rapidinho aqui na tela, tá bom? Olha lá, a isosporíase, pessoal, então, o ciclo, como que ocorre esse ciclo? Tá bom? O ser humano então vai se alimentar com água e alimentos, tá bom, contaminados por oocistos esporulados de Isóspora Belli. O que que seriam esses oocistos? Pessoal, olha aqui a imagenzinha de um oocisto, tá bom? Olha aqui um oocisto, né, de Isóspora Belli, certinho. E como que ele dentro do ambiente, né, ele vai provocar alimento, água e alimento contaminado com esse oocisto vai dentro do seu intestino. Ele vai provocar ali a eclosão, o protozoário lá dentro vai sair e vai invadir o intestino. O intestino, então, nas microvilosidades, e como que seria isso? Intestino nas microvilosidades, né? Então aqui eu tenho as microvilosidades intestinais, e aqui os enterócitos sendo invadido por, né, oocistos de Isóspora Belli. Na verdade, aqui dentro ele já se transforma em merozoítos, tá bom? E olha só, as microvilosidades aqui é a invasão dessa microvilosidade por um oocisto. E aí dentro das microvilosidades, né, ocorre então a eclosão, a invasão das microvilosidades pelos merozoítos. Os merozoítos então vão se reproduzir de forma assexuada, expandindo aí a sua invasão. E aí, depois dessa forma assexuada, eles começam a formar ali, então, o que nós chamamos de gametócitos, os gametócitos masculinos, que é os microgametócitos, né? Fecundam os gametócitos femininos, que são os macrogametócitos, e aí eu tenho uma reprodução sexual, né? Com união de dois gametas, formando o zigoto, que aí forma-se um oocisto não esporulado, que é eliminado nas fezes do hospedeiro, certo? E esse oocisto esporulado, ele contamina o ambiente, tá bom? E aí contamina com o tempo, ele começa a se esporular de forma assexuada, né? E aí contaminando com oocistos esporulados água e alimentos, né? E aí a falta de higiene, o organismo, o indivíduo vai lá e come esse alimento e essa água, bebe essa água, né, com oocistos contaminados. E, obviamente, vai reiniciando aí o ciclo, tá bom, pessoal? Só o oocisto. E aí, dentro do laboratório, como que é feito o diagnóstico? Eu acho que, para a gente que é biomédico, isso aqui é o que importa, né? Então, direto ao ponto, você vai pesquisar nas fezes esse tipo de oocisto, tá bom? Mas, para confirmar, se você quiser, você pode fazer a coloração de Zio. Por quê? O oocisto de Isóspora Belli, para quem não sabe, fique sabendo, ele é alcoácido resistente. E quando você ele na metodologia de Zio, tá bom? É isso aqui que você vai ver. O oocisto, ele fica lá com a fucsina de Zio no seu interior, né? E após a descoloração pelo alcoácido, como ele é alcoácido resistente, ele vai permanecer vermelho da fucsina de Zio. E aí vem o contraste, que é o azul de metileno aqui no fundo. Olha só que interessante, informação valiosa aí para você. Agora vamos fazer um diagnóstico ao vivo, um exame de fezes aqui ao vivo. Olha lá, então aqui eu tenho uma lâmina. No aumento de 10 vezes, tá, pessoal? Dentro da parasitologia, primeiro você olha o aumento de 10 vezes. Mesmo cistos, você consegue ver isso no aumento de 10 vezes e aí você vai só confirmar. Por exemplo, aqui eu tenho uma visão panorâmica, né, da minha lâmina em 10 vezes e aí eu já encontrei aqui, olha, né, é a estrutura de alguma coisa que me chama atenção. Aqui embaixo também tem uma outra estrutura, né, que me chama a atenção. Olha aqui, vamos acompanhar aqui embaixo. Olha, uma outra estrutura que me chama a atenção. E aí vamos lá dar uma olhadinha mais de perto. Primeiro nessa aqui de cima, olha. Vamos aprofundando, aumento de 200 vezes. Tá bom? Aumento de 200 vezes. Eu já consigo, né, identificar uma estrutura bem maior, né, do que aquela que eu estava demonstrando. Olha aqui, 200 vezes você já começa a ter uma definição um pouco maior, 400 vezes, né? E aí é o limite para quem está fazendo parasitologia, 400 vezes, porque
Né? Se você colocar um aumento de 1.000 aí, vai e meleca para todo lado, é ou não é, pessoal? 400 vezes você já consegue aqui enxergar, né, a estrutura do osso, cisto de isóspora, né? Aqui ele só tem um esporo dentro dele, normalmente a gente encontra com dois, que é justamente aquilo que a gente viu lá embaixo. Vamos lá nele? Então, olha aqui, o osso, cisto de isóspora belli. Vamos lá naquilo que a gente viu numa outra posição. Olha aqui, exatamente esse daqui, pessoal. Ó. Vou demonstrar aqui para você. Ó, esse aqui já tem dois, né, esporos dentro dele. Vamos para o aumento direto de 400 vezes. A gente já consegue ver isso melhor. Olha lá, normalmente de 400 vezes você já enxerga aqui o osso, cisto de isóspora belli, tá bom? E aí, esse é o diagnóstico da isosporíase. Encontrou isso aí no exame parasitológico de fezes, pessoal? É exatamente isso daqui, né, que você vai enxergar. E aí, quer confirmar? Faz um ZIL, né? Feito o ZIL, você vai encontrar essa estrutura, né, do osso de isóspora belli, que é álcool ácido resistente. O tratamento, como é feito o tratamento? Bom, como o paciente ele vai ter quadros esporádicos aí de diarreia, você tem que hidratar o paciente e aplicar cotrimoxazol, tá bom? Cotrimoxazol então vai agir contra este zoocisto e oocisto, perdão, e você vai, né, conseguir recuperar esse paciente aí, fechando o ciclo de vida desse protozoário chamado de isóspora belli. Gostaram dessa aula, pessoal? Então já deixa o seu like, já curte aí, tá bom? Para você aproveitar, e essa aula vai ficar somente uma semana no ar, depois ela vai subir para a nossa comunidade B10X. Então, dentro da comunidade B10X, você vai encontrar ali tudo que um biomédico precisa para ser referência no mercado. Vai lá na nossa plataforma www.preparabiomedicina.com.br e você vai encontrar lá tudo isso que eu falei para você. Um preparatório para concurso, um preparatório para residência biomédica, um curso completo em microbiologia, um curso completo em hematologia. Para quem está dentro de hospitais, um curso completo para imersão em líquor, tá bom? Um curso de mentoria com o professor do dia a dia do laboratório, né? Como interpretar exames, como interpretar laudos, como fazer a biomedicina acontecer no dia a dia da prática clínica. Também a mentoria com o professor Eden de como montar o seu próprio empreendimento biomédico em um baixo investimento, em um baixo custo, tá bom? Através de um sistema que eu já falei para vocês aqui nas lives, chamado de coworking. Quem me acompanha sabe muito bem o que eu estou falando, tá bom? E também, dentro disso, né, como estou comprometido com você, para que você não venha reclamar, né, que está com baixa remuneração, eu criei o Renda Extra Biomédica, tudo lá dentro do B10X. Isso tudo você encontra num único lugar, pessoal, pagando uma única taxa anual, né, para acessar todo esse conteúdo. Então, está esperando o quê? Vem preparar com a gente, vem ser uma referência no mercado biomédico. Tá bom? Um grande abraço, fiquem todos com Deus e até a próxima, né, com o professor Eder.